Para muitos, o mercado financeiro é um mundo complicado. Altas e baixas, riscos e lucros, e nesse cenário existe o coordenador líder de ofertas públicas de ações, com a atribuição de tomar todos os cuidados necessários e agir com atenção quanto às informações prestadas aos investidores. Embora a responsabilidade do coordenador líder esteja expressa em uma instrução da Comissão de Valores Mobiliários, há um grande debate envolvendo acadêmicos profissionais do mercado e também a própria mídia sobre como responsabilizá-lo. E esse é o tema do trabalho de Randemba Mutana Poli dos Santos e também da Academia de hoje. Responsabilização do coordenador líder de ofertas públicas de ações por infração ao dever de informar. Como indenizar os danos dos investidores? Dissertação de mestrado apresentada na Escola de Direito de São Paulo, da Fundação Getúlio Vargas, para obtenção do título de Mestre em Direito e Desenvolvimento. O autor do estudo é Randemba Mutana Poli dos Santos. Para debater o trabalho, convidamos Valéria Porto, bacharel em Direito e Mestre em Relações Internacionais, e também Ricardo Pena, doutor pela Universidade Federal de Minas Gerais, a UFMG. Quero aqui agradecê-los pela presença, doutora Valéria. Doutor Ricardo, muito obrigado também ao Randemba, que hoje nos traz o seu trabalho para ser debatido aqui com a gente. E convidá-los para assistir um, um resumo desse trabalho. Vamos acompanhar. A pesquisa busca identificar o regime de responsabilidade mais adequado para indenizar os acionistas por danos decorrentes de infrações do coordenador líder de oferta pública de ações quanto ao dever de agir com alta responsabilidade para assegurar a qualidade das informações e de atuar em conformidade com o princípio da boa-fé objetiva, entre outras ações. O coordenador líder é o responsável por tomar todas as cautelas necessárias. Respondendo por não assegurar que as informações prestadas pelo ofertante são verdadeiras e consistentes. Bem, Randemba, é, gostaria que você nos, nos contasse ah, sobre as dificuldades, e aí se houve dificuldades, inclusive, é, também a metodologia utilizada, de que forma você conseguiu elaborar seu trabalho, e quais os ramos do direito que você teve que passar para elaborar é, o seu trabalho bom a metodologia do trabalho ela foi construída para encarar quatro desafios de pesquisa. né uma em à análise do estudo de caso que eu, que eu utilizei o um caso concreto que ocorreu em 2007 e para isso eu utilizei de informações disponibilizadas pela companhia é, eu utilizei matérias de jornais revistas numa segunda frente eu trabalhei para entender a oferta pública inicial de ações e as atribuições do coordenador líder em relação aos investidores. E para isso eu utilizei uma análise tanto dos prospectos e dos formulários de referência, que são o principal documento onde tem as informações sobre a companhia, quanto do contrato de distribuição de ações, que é um contrato feito entre a companhia e o coordenador líder. E numa terceira frente, fiz um estudo para entender os regimes de responsabilidade aplicáveis a esse caso. Né? Então, no caso, nós temos hoje no ordenamento jurídico brasileiro o regime de responsabilidade objetiva, o regime de responsabilidade subjetiva e o regime pela, pela, pelo Código de Defesa do Consumidor. E numa última frente de pesquisa, eu estudei os efeitos da aplicação desse regime de responsabilidade objetiva tanto do ponto de vista jurídico, quanto as possíveis é, questões processuais envolvidas, quanto do ponto de vista econômico, com relação aos estímulos que são gerados nos agentes do mercado em aplicando esse regime de responsabilidade objetiva. Né? É, quanto aos desafios, eu tive uma certa, quantas assim, dificuldades, eu tive uma poder colocar que uma dificuldade em acessar esses documentos. Os contratos eles são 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 privados, né, tem uma certa, tem um certo sigilo uhum. com as informações, então eu tive dificuldade de, de ter acesso a um número suficiente de contratos para ponto ter para eu ter base de análise. E sobre os ramos da pesquisa, é, tem é um, é um tema, que, é uma, uma discussão que envolve diversos temas. Né? Envolve governança corporativa, mercado de capitais, direito dos negócios, uh, responsabilidade civil, uh, eu acho, e direito de desenvolvimento, que é, o, inclusive, a linha do meu mestrado. Uhum. Bom, vamos conferir agora uma parte da bibliografia utilizada neste estudo. A Defesa dos Interesses Difusos em Juízo, de Hugo Nigro Masili, editora Saraiva. Law and Capitalism, autores Kurtz pitt e Catarina Pistor, editora Chicago Press. Mercado de Capitais, Regime Jurídico, autores Nelson Weiserich, Ariadna Gaal, Flávia Parente e Marcos de Freitas Henriques, editora Renovar. Andemo, de que forma cada uma dessas obras é, contribuiu para o seu estudo? Bom, o primeiro livro, A Defesa dos Interesses Difusos, ele teve uma contribuição é, no sentido em que ele permitiu que olhasse um dano provocado ao investidor, que ele, ele simplifica não só para o investidor, mas simplifica para uma coletividade de investidores, e às vezes tem um abalo até a economia. Né? Então, essa foi a grande contribuição desse primeiro livro o segundo livro que é o Lloyd é foi um livro que é muito interessante porque ele trabalha ele busca entender e compreender a relação entre o sistema jurídico e a economia né? a partir de seis escândalos de governança corporativa que aconteceram em alguns países na verdade em seis países né? que aconteceram nos Estados Unidos Alemanha China Coreia é, Rússia é, acho que acho que são esses não né? deve ter sido algum é, e a partir desses a partir desses escândalos de governança corporativa ele buscou compreender a interação entre a lei e o sistema econômico analisando também os efeitos que essas que as normas imprimem nos agentes do mercado né ele ele contribuiu me dando uma base teórica eu, eu adotei alguns pressupostos colocados no trabalho e também contribuiu para desenvolver um estudo de caso, porque eu peguei o um, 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 um instrumento, a metodologia que ele utilizou no trabalho dele para desenvolver esses estudos de escândalo go de, de, de governança corporativa, para fazer um estudo semelhante no meu trabalho. E o, o último livro, o regime, de, regime Jurídico do Mercado de Capitais, ele teve uma contribuição muito significativa. Foi o livro com que eu mais dialoguei. É, tanto do ponto de vista jurídico quanto do ponto de vista de responsabilidade, porém aproveitei alguns aspectos é, do livro que somente esse livro tinha de, de esclarecer as operações e, e, e debati com, o autor, com os autores do ponto de vista de responsabilidade civil, inclusive contestando algumas ideias. Uhum. Agora, bom, vamos conhecer então um pouco mais sobre o seu trabalho, eu queria que você nos contasse, nos falasse desse seu estudo. Você, Bom, tem um, você, tem um, você pegou um caso, né? Peguei um caso. O caso que eu peguei aconteceu em 2007, de uma companhia chamada Grenco, que desenvolvido as atividades no setores de agronegócio e biocombustível. E que, no, naquele período 2007, foi o período de maior volume de negociação de voos imobiliários do mercado brasileiro. Né? Foram diversas companhias buscaram se capitalizar acessando a Bolsa de Valores, né? por meio da Bolsa de Valores. A companhia Grinco ela em 2007 fez uma oferta pública em meados de junho de 2007 e oito meses depois foi noticiado a prisão dos principais executivos da companhia. Foram, inclusive, o diretor-presidente. Com a prisão dos executivos, no mesmo dia as ações da companhia desvalorizaram quase que 50%. E foi suspensa a negociação de valores mobiliários na Bolsa, né? É, a companhia buscou, por praticamente dois meses, tentando se capitalizar para resolver suas questões financeiras, é, sem sucesso, entrou com um pedido de recuperação judicial né, no judiciário. Não? Foi somando essa questão da prisão dos executivos, mais a desvalorização das ações e a recuperação judicial, ficou, ficou um, um pano de fundo onde... Ficou evidente um prejuízo aos investidores. Né? E, naquele momento, os investidores chegaram a consultar alguns escritórios de advocacia para verificar a possibilidade de responsabilizar o banco de investimento. Foi nesse pano de fundo que eu, que eu vi ali uma ideia de um trabalho em que eu podia desenvolver algumas questões que surgiram: de quem que é o responsável por prestar essas informações, quem deve assegurar a qualidade das informações. O segundo ponto em identificando esse responsável, como reparar o dano dos investidores e num terceiro aspecto, investigando quais os efeitos da aplicação desse regime de responsabilidade. Aí no meu trabalho eu acabo optando é, indo num sentido contrário ao que a doutrina vem defendendo, é, é, colocando o regime de responsabilidade objetiva como o mais adequado para responsabilizar os reparar os danos dos investidores. Porque nesse regime você analisa o risco da atividade desse banco de investimento. E o risco dessa atividade, ele não provoca só um dano a um investidor, ele provoca uma coletividade. E quando você coloca é, coletividade, é, ele coloca em risco o funcionamento da economia, do sistema da economia, porque sem esse pilar da poupança popular, que é a parcela de renda não consumida da sociedade que vai para esses investimentos de ações, poupança, sem essa, essa fluidez dessa poupança popular, você, você é, prejudica inclusive o desenvolvimento econômico de um país. Não existe um país no mundo que não tenha uma poupança popular sólida, os direitos protegidos em relação à garantia de investimentos, né? Então, o risco, ele é um risco significativo, é um abalo que pode prejudicar a rigidez de uma economia. Então, eu defendo a responsabilidade objetiva porque é um risco, é, um risco significativo de um, de um abalo não só um investidor, mas uma coletividade. Então, e analisando os efeitos da aplicação desse regime, você tem é, a possibilidade do investidor entrar com a ação individualmente... O, uma, uma associação dos investidores também existe possibilidade está lá prevista entrar com a ação buscando a reparação dos danos por meio de ação civil pública e você tem inclusive o ministério público buscando garantir a, a, a segurança do sistema econômico né entendendo que é, tratam-se de direitos difusos né uma vez que ultrapassa a esfera dos acionistas né por outro lado pensando na aplicação de um regime de responsabilidade você tem Dois, básicos, dois objetivos básicos. Você aplica o regime para reparar o dano do investidor e para prevenir que aquele, aquela infração ocorra novamente. Em relação à reparação, está é, suprida essa questão, uma vez aplicado o regime de responsabilidade. Agora, em relação à prevenção, quando você aciona um banco de investimento, ele possui uma série de instrumentos que os resguardam inclusive financeiramente eles têm a contratação de seguro contra esse tipo de investimento eles têm uma cláusula de regresso no contrato de distribuição que aloca o risco para a companhia e além disso você tem um mercado é, que, extremamente concentrado né? então para você buscar essa prevenção e melhorar, os, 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 melhorar as práticas é, eles, por fato de não ter tanta competição no mercado, você não, eles não têm por que buscar esse diferencial competitivo. Né? São, é um mercado concentrado em praticamente nesse período que analisei, 2007 a 2010, quatro bancos de investimentos foram, fizeram mais de 80% das operações. Isso considerando que foram 127 ofertas públicas iniciais de ações. Então, além disso, o banco de investimento ele estabelece uma relação comercial com a com a companhia o que acaba prejudicando é, a, a vamos dizer assim ele não tem o estímulo para para melhorar seus, as suas práticas né? porque uma vez que ele tem relações comerciais com a empresa então é uma relação muito próxima né? e então fechando a questão do meu trabalho ele eu, eu busquei então a partir desse estudo de caso identificar o regime de responsabilidade mais adequado, que eu identifiquei que seja objetiva. Identifiquei como os efeitos, essa possibilidade de reparar o dano do investidor, mas a questão da prevenção, ela fica, ela fica falha, porque dados os instrumentos que o Banco de Investimento tem para alocar esses riscos de serem responsabilizados. Ok. Bom, daqui a um pouquinho nós vamos é, entrar já na fase de debates. Por enquanto, vamos fazer aí um rápido intervalo e em seguida estaremos de volta. Até já. Estamos de volta com a Academia e hoje debatendo a dissertação de mestrado de Randemba Mutana Poli dos Santos, A responsabilização do coordenador líder de ofertas públicas de ações por infrações ao dever de informar, como indenizar os danos dos investidores. Mas antes do debate, vamos conferir as teses e dissertações que estão disponíveis no mercado editorial. Música Responsabilidade Civil das Empresas Tabagistas, Autor Carlos Alexandre Moraes, editora Juruá. Conciliação, Autora Suzana Bruno, editora Fórum. Tutela Antecipada em Revisão Criminal, Autor Fabiano Pimentel, editora Consulex. Bem, vamos então dar aqui o início ao debate, já convidando a professora Valéria para essa primeira participação. Em primeiro lugar, gostaria de dar os parabéns pelo trabalho, muito interessante, né? que acho que afeta várias, várias áreas do direito e não parte de direito empresarial e principalmente o mercado financeiro, que é tão importante. Bom, daí vem a questão da responsabilização. É, a responsabilização, o, o Instituto da Responsabilidade, ele vem evoluindo muito nos últimos tempos, justamente porque os, o mundo é moderno e as questões estão carecendo de melhores formas de você responsabilizar. Me chamou a atenção quando você, no final ali do trabalho, você disse que havia um, um problema com a prevenção também, que ela é muito séria, e num, numa parte do seu trabalho você coloca que informar e não gerar esclarecimento tem efeito tão prejudicial quanto prestar informações inconsistentes e equivocadas. Coincidentemente, no sábado, tinha um, um artigo no, no, no Correio Brasileiro, se não estiver equivocada, falando do mesmo problema na área de ciência e tecnologia. Me chamou a atenção até o título do artigo, era Informa-se muito, comunica-se pouco. E também tentando responsabilizações para esse tipo de infração você colocou também que essa infração não é uma infração que vai afetar somente o cidadão ou aquele grupo de cidadãos, né? Ele afeta bens constitucionalmente protegidos, né, como a segurança social e em última instância a poupança popular. Então me veio à cabeça que se não seria possível nessa sua tentativa de lutar no seu trabalho, defender a responsabilidade objetiva, a boa-fé objetiva, né, com a consequente inversão do ônus da prova, se não seria apropriada a aplicação aqui da teoria da responsabilidade pela perda de uma chance. Eu trago ela aqui porque ela é muito jovem aqui no Brasil, embora ela tenha surgido na França, lá no, nos anos 60, ela é muito utilizada, inclusive na. Na área de mercado financeiro, que é quando você tem uma, uma, uma chance concreta de ter um determinado bem ou, ou, ou vantagem e por um, uma infração no dever de informar houve essa quebra. Gostaria de, de ouvir um pouco se essa tentativa de aplicar essa teoria da perda de uma chance, na sua opinião, seria possível. Bom, é, eu acho uma pergunta muito pertinente. Eu acho extremamente interessante os pontos que você colocou, tanto em relação à questão da informação e a questão da utilização da perda de mais chance. Né? Eu, inclusive, agradeço pela pergunta, inclusive pela participação, quero registrar aqui. É, o mercado de capitais, vou primeiro tra tratar da questão da informação. O mercado de capitais, ele vem evoluindo na prestação de mais informações. Isso porque, nos últimos, nas últimas décadas, você tinha... É um, um conjunto é, um, você tinha poucas regras que exigiam uma a, a prestação de informações hoje você tem um, uma, um setor extremamente regulado e que exige uma quantidade muito grande de informações isso porque o nosso mercado ele trabalha com a hipótese do mercado é, hipótese do mercado eficiente que é com base o, o preço das ações reflete o conjunto de informações disponíveis Portanto, quanto mais informações, mais elementos o investidor tem para tomar a decisão. Só que tem um estudo que é muito próximo daquilo, do artigo que você leu, que, de Troy Paredes, que fala, é Blinded by the Light, que ele diz o seguinte, é, você prestar muita informação não ajuda o investidor, porque ele tem um, o investidor tem um conjunto de informações com as quais ele consegue trabalhar. Então... A prestação excessiva de informações não ajuda a esclarecer de fato, não gera o esclarecimento. E se você pegar hoje é, os prospectos mais o formulário de referência, você tem um conjunto de informações jogadas para o investidor para que ele tome a decisão, ao mesmo tempo é que ele se perde em qual informação é relevante prestar atenção. Você tem é, é, aí um, um problema, hoje a gente, é um amadurecimento, a gente precisa passar por essa fase. Agora a gente tem que entrar na discussão da qualidade da informação. E nesse ponto, eu acho que, inclusive, a CVM possibilita é uma, uma leitura muito, é, muito nova né? permite que você responsabilize o banco de investimentos, inclusive pela forma que ele peça informação, não só pelo conteúdo. Né? isso está previsto na né? instrução da CVM. Você responsabiliza tanto pelo a prestação da informação, quanto se ela não foi prestada de forma adequada. Prestada de forma adequada é questão da forma. Se você tem um conjunto de informações linhas pequenas que não esclarece o investidor, você tem um problema. Então, hoje tem que se pensar em na, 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 melhorar a qualidade da prestação de informação no é, segundo ponto sobre a possibilidade da a aplicação da perda de uma chance, ela existe, mas de maneira muito remota, porque para alguns investidores, ela está muito associada a uma certeza de que haveria uma vantagem no futuro. Né? E, essa... é, e, e a Bolsa, normalmente, ela traz essa incerteza. Exatamente, mesmo, né? ela traz essa incerteza. Ela... É, na bolsa você tem essa incerteza uhum. talvez alguns em outros em outros investimentos você consiga ter um pouquinho de previsibilidade por isso eu acho que para perda de uma chance ela se aplica alguns tipo talvez possa aplicar alguns tipos de investimentos é de investimento. Para ações, dada a incerteza, oscilações, a questão da, da, da própria. A oscilação é inerente, a oscilação das ações é inerente às companhias. Né? Então todo mundo passa por oscilações, todas as companhias passam por oscilações de preços. Então existe esse grau de incerteza e, inclusive, o investidor aceita isso. Então acho que aplicar a Pedro de Maciência, eu acho que em alguns, alguns investimentos em que é possível prever. Uma, uma, uma renda um, possível, prever um lucro futuro uma vantagem no futuro, eu acho que assim é possível uhum. é como se fosse uma, uma corrida de cavalo e eu tenho que ser ressarcido se o, o, o que eu apostei chegou <laughs> em último né? <laughs> doutor Ricardo obrigado pela participação e suas, suas colocações sobre o trabalho bom, primeiro também dizer que gostei do trabalho, acho que o trabalho traz uma chance de interação entre o direito e a economia acho que é algo bastante necessário pelo momento é, econômico social que o Brasil vive, sobretudo na, na questão do investimento em infraestrutura, da necessidade de formar poupança interna. E, nesse ponto, o mercado de capitais ele é fundamental, tanto do ponto de vista dos investidores nacionais, dos investidores internacionais. Então, o trabalho, acho que ele traz uma reflexão importante dessa relação do direito da economia. Agora, eu queria fazer uma pergunta mais do ponto de vista econômico e financeiro. É, o trabalho assim que me chamou a atenção foi realmente esse estudo de caso de uma companhia, num conjunto né, de, de ofertas públicas iniciais, é, em 2007, né, em que houve aquele boom do mercado acionário. E realmente ali se detectou, vamos dizer, uma, uma, aquele conflito que a governança chama de conflito de agência. Na verdade, ele não existiu, porque você tinha um agente, o principal, maximizando utilidades. Ou seja, o banco tinha uma empresa que tinha uma dívida e ele queria empacotar aquela operação fazendo a oferta pública inicial. E isso, de alguma forma, transmitindo isso para o investidor. Então, ali, eu te diria que essa, essa teoria do mercado financeiro, de que existe um mercado eficiente, a própria crise de 2008 mostrou que o mercado nem sempre é eficiente e existia uma simetria de informações. Né? Então, acho que o trabalho explorou isso muito bem, é, e, e isso nos traz uma reflexão da importância que se tem no sentido de proteger o investidor, seja ele é grande ou pequeno. Então, acho que o, o direito ele é um campo importante para oferecer essa segurança. Então, eu queria te perguntar duas, duas questões. A primeira, qual que é o papel do regulador, né, do, do ponto de vista de poder... É, Poder oferecer essa condição da informação adequada ao investidor e reduzir essas, essas assimetrias. E também até explora na, no seu trabalho a questão da autorregulação, que hoje a gente tem instrumentos de autorregulação é, que podem ajudar o investidor a ter essa, esse equilíbrio, né? já que eu tenho o emissor, o investidor e no meio eu tenho a figura do intermediário, que você está chamando aí de coordenador líder. Né? Então, essas três peças, elas têm que estar em equilíbrio e você tem a regulação e a autorregulação como, como agentes importantes para, para a equidade do mercado de capitais. Bom, André, deixa eu até pegar carona na, na, na pergunta do doutor Ricardo com relação uhum. a essa responsabilidade. A, aliás, a, a essa sustentação né, por, é, por normas. Né? É, o, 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 o direito do consumidor entra nisso? Vou, vou dividir a questão em, uhum. em duas partes aí, né? Sobre o papel do regulador, é, eu acho que nós primeiramente destacar que quem regula o mercado de capitais é a Comissão de Valores Mobiliários, né? E você tem um, um órgão autorregulador, que é a bolsa de valores, a bolsa de mobiliários, que regula as regras de acesso de listagem da, das empresas na bolsa, né? É, eu acho que eles é, vêm desenvolvendo um papel fundamental no desenvolvimento do, do mercado de capitais, garantindo credibilidade é, para o mercado, coisa que se você fosse 10, 15 anos atrás não tinha isso, quando, é, quando você não tinha esse conjunto de regras. Hoje, na Bolsa de Valores, você tem níveis diferenciados de governança corporativa que permitem ao investidor externo acreditar que aquele sistema regulatório, investir naquela companhia, está resguardada por um sistema regulatório protegido. Então... Ele tem um papel importantíssimo no que tange à manutenção dessa estabilidade econômica, né, os órgãos reguladores, e de, ao mesmo tempo de, de evitar que as companhias, de fazer com que as companhias busquem melhorar cada vez mais as suas práticas. Né? Então, eu acho que nesse ponto, tanto o regulador quanto o autorregulador, a diferença é que o regulador ele tem possibilidade de, de mexer nas regras de maneira mais fácil. Assim, a, a regulação ela, ela é menos burocrática, colocando essa forma. É, e sobre a aplicação do Código de Defesa do Consumidor, eu acho que aqui entra uma questão que é, é muito interessante porque é muito debatida hoje você tem diversos autores que colocam, são contras, alguns a favor, e você tem o STJ colocando a questão de que o Código de Defesa do Consumidor se aplica à instituição financeira. E na minha tese eu coloco, aplica-se a relação entre o banco de investimento e o investidor. Por quê? O banco de investimento, ele presta um serviço de análise das informações que, que vão ser prestadas ao investidor. É, um, é uma espécie de relação extracontratual que tem entre o banco de investimento e o investidor. Não é uma relação contratual. Tem a questão não um, é uma, uma consultoria. Ali. Não, não, uma, a, a, não, não, porque assim a relação se estabelece da seguinte forma: companhia e banco de investimento, uhum. coordenador líder. Essa é a relação como tratual. Porém, em relação ao investidor, tem previsões legais de que o que o banco de investimento tem que fazer é direcionado ao investidor. Um deles é a elaboração do prospecto, que é o documento de contém todas as informações da companhia. É, é o prospecto elaborado para o investidor. Então, existe uma relação de consumo. Porém, sobre a questão da responsabilidade, sobre a questão da análise, se aplica a reparação de danos de investidores. Utilizando o Código de Defesa do Consumidor é uma outra discussão. Eu acho que aplica o Código de Defesa do Consumidor, só que a reparação do investidor para o meio do CDC é uma discussão mais cuidadosa, que eu acho que não é possível. Uhum. Bem, eu tive a satisfação de hoje receber aqui. O Randemba Motana Poli dos Santos, é, que hoje nos apresentou o seu trabalho. Quero aqui agradecê-lo pela presença e também, doutor Ricardo, doutora Valéria, muito obrigado pela contribuição ah, para o debate deste trabalho. Lembro que você também pode participar do programa, para isso é fácil, basta enviar ah, o seu trabalho. Para o endereço academia.stf.jus.br. E também é possível rever este programa em nosso site www.tvjustiça.jus.br. Obrigado e até o próximo encontro.